Olá, gurias e gurizes, tudo bem? E vamos para a parte 2 do vídeo sobre bicarbonato de sódio, com algumas combinações que a gente pode estar usando ele. E assim como no outro vídeo, aqui eu deixo claro que esse tipo de conteúdo é destinado para quem já usa o bicarbonato de sódio na pele, para quem tem o hábito e tem a segurança de usar. Para quem não usa, porque não gosta, porque fez o teste, a pele não se adaptou, eu peço que não use. Não leve em consideração o conteúdo desse vídeo. As dicas de hoje são para clareamento de pele, para as peles oleosas e muito resistentes. Sempre lembrando que proteção solar é indispensável e quando a gente fala de máscara facial, de esfoliação facial, é mais seguro, na minha opinião, aplicar uma vez por semana. Ou então de uma, duas vezes por semana, mas não mais que isso. Claro que sempre tem exceção, porque cada pele tem uma reação. E com relação às quantidades, quando eu falo uma pitada de bicarbonato, uma pitada de qualquer outra coisa, é uma pitadinha, não tem uma quantidade exata. Cada pessoa faz ali como já está acostumada a fazer, né, a usar o bicarbonato, ela pode fazer ali de acordo com a sua pele. A gente sabe que quando a gente vai esfoliar a pele do rosto, do pescoço, não precisa de uma mistura grande. Um pouquinho de mistura já é o suficiente. E para começar, a gente vai usar uma pitadinha de bicarbonato e também a mesma pitadinha de amido de milho. Aí a gente mistura soro fisiológico para dissolver o nosso esfoliante e aplica a esfoliação. Esfolia sempre com pouca pressão para não irritar demais a pele. Depois que esfoliou, retira. Não deixa repousando como uma máscara facial. E é bem importante hidratar essa pele depois de retirar o teu esfoliante. O teu resultado para clareamento, ele vai ser muito melhor. E eu me refiro a um hidratante mesmo, um simples hidratante, e não necessariamente um produto com ácido clareador. A próxima misturinha também vai ser uma pitada de bicarbonato de sódio, a mesma pitada de farinha de arroz. Essa farinha de arroz teria que ser o arroz cru, o arroz branco, aí tu coloca um pouquinho desse arroz no liquidificador e tritura, tritura por várias vezes até ficar uma farinha bem fininha. E é essa farinha tu vai colocar num potinho, enfim, num vidro e vai deixar guardada e tu vai usar na esfoliação. E uma colher de iogurte natural. Essa esfoliação é fantástica. Tu pode esfoliar o rosto todo, o pescoço também, o colo. Para quem tem pele madura, uma pele com flacidez e com aquelas manchinhas de idade, vai ajudar e muito. Esfoliou, normalmente retira com muita água e é sempre bom finalizar a esfoliação, colocar um tratamento na pele. E aí pode ser um rejuvenescedor, pode ser ainda um hidratante, ou quem gosta, quem tem o hábito de usar óleo de coco, né, deixar um pouquinho do óleo de coco na pele, também tá valendo. Ou então a nossa velha e querida vitamina C. Outra opção de esfoliação, essa dica já apareceu aqui no canal, porque realmente ela é muito boa e muito abrasiva, então é preciso ter cuidado. Uma pitadinha de argila verde, teria que ser argila verde nesse caso. A mesma pitadinha de bicarbonato de sódio e leite. Leite de caixinha mesmo, mistura ali o teu esfoliante e aplica. Essa esfoliação, depois que tu executar os movimentos ali de esfoliação, com pouca pressão, claro, tu pode deixar na pele repousando por 5 minutos. Essa é o tipo de esfoliação barra máscara que deixa a pele mais clarinha já na primeira aplicação. Outra dica bem bacana, porque leva a banana, é só pegar a casca da banana pelo lado de dentro, onde ela tá úmida, da fruta mesmo. Coloca ali em cima daquela casquinha uma pitada de bicarbonato de sódio e com a casca tu vai esfoliando a pele. É bem legal, principalmente para manchas de pele e para quem tem flacidez e para quem tem aquela pele com falta de luminosidade. E essa diquinha em específico seria bacana finalizar com uma boa vitamina C. E a última dica é a seguinte. Eu fiz um vídeo, tem um tempinho já, eu vou deixar o link aqui na descrição, porque vai ser bem importante para quem não assistiu, onde eu mostrei a água da cebola roxa. Aí quem não assistiu, precisa ir lá assistir para ver como que prepara essa aguinha. Tem exatamente o passo a passo.
Preparou a água da cebola, aí vai deixar na geladeira guardadinho. Aí tu vai usar essa água para dissolver o teu bicarbonato de sódio e preparar um belo esfoliante. E pode ser para o rosto, para o pescoço, para a pele do corpo, porque vai nutrir a pele, vai dar luminosidade. Mas lembrando que é para quem tem pele oleosa e bem resistente, porque esse tipo de esfoliação, esse tipo de mistura é bem abrasiva. E novamente, depois que esfoliar a pele, retira muito bem e hidrata a tua pele. Deixa a tua pele calma. E as dicas foram essas. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Muito obrigada pela companhia. Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo.